Essa lá anda também. Lá vamos nós. Ui, a mamãe já foi ali com a Júlia. Falta só nós. Tá Ahora pues tengo aqui. aquí frenando todo el tiempo. Sí, ya lo sé. ¡Calle! ¡A tú! ¡Sí! Ui! É muito legal! Ui! Ai, o mato na minha cara! É muito divertido! Ui! É. Por fin, solcito querido. Uhul. Desde, São cachorro, pessoal! desde junio que no se ve el sol acá. Sim. Foi o que ele falou, pai? Não entendi. Vai virar! Não vai não. Olha o bonequinho de neve! Uou! Uou! Eu sou a melhor filmadora dos tempos. De todos os tempos. Olha vários bonecos de neve, pessoal. Olha um globo. Um troço ali. É uma casa. Que legal. A montanha de neve. Ui! Meus dedinhos estão molhados agora. Eu acho que tinha gelo no meu pé. Acho que os cachorros aguentam esse frio inteiro. Vai ter? Vai que os cachorros aguentam esse frio? Eles são todos peludos, né? E são da neve, né? Cachorros da neve. ¡Alto! Muy bien, tío. Ui, eu tô caindo. Eu tô segurando. Não, o senhor caiu e eu tô caindo, eu não consigo frenar. Ah, não se mexe. Não vamos cair. Tá bom. Ui! Parem! ¡Alto! Cara, que eu não mando nada. Isso aí. Mas deixa um tempinho pra eles. Credo, merda. É na tua boca. Não caiu na minha boca, não. Credo, que nojo. Deixa eles parados por um Levanta. tempinho pra eles cagar. Olha o bonequinho de neve de novo. Gente, más adelante va a pegar fotografía, ¿ok? Sim. O que ele falou? Tápense, tira el negocio de la boca a la menina. Vou tirar um negócio. Da boca. Ok. Pra fotografia. Vai ser.